certificado pelo uso de recursos hídricos, que é uma antecipação da outorga. A outorga é um instrumento consolidado, fundamental, mas que não funciona na prática, porque o produtor não pede para a AGEA não consegue emitir, porque falta informação. Falta informação da geração de recursos hídricos e do consumo de recursos hídricos. Então, esse instrumento vai permitir, por exemplo, que o produtor, assim que receber em 20 dias, vá numa loja de irrigação e consiga financiar a sua irrigação, desde que seja com um sistema mais eficiente, que diminua o consumo pelo uso da água. E os planos de bacia, eu acho que é importante, porque vai dar condições para a gente poder avançar na gestão de recursos hídricos em duas bacias que são importantíssimas aqui no estado, a bacia do Jucu e do Santa Maria da Vitória. O plano de bacia aponta isso na questão dos recursos hídricos. Qual é a demanda, qual é a oferta que existe de recursos hídricos? Então tem vários pontos importantes. Será que nós podemos continuar crescendo enquanto cidades da Grande Vitória temos água suficiente para podermos crescer? O plano de bacia faz a reflexão. Por isso que apontou, por exemplo, a necessidade de construção da barragem no Rio Jucu, que a Cesan está fazendo agora e vai ser a maior barragem do Espírito Santo, passando Pinheiros, quando ela tiver pronta. Qual é a capacidade de suporte? A gente fica falando em desenvolvimento e esquece de olhar se a gente tem essa capacidade de crescimento. A nossa agricultura irrigada, que é a agricultura que abastece as mesas dos capixabas de frutas, verduras e legumes, sobretudo na região serrana, ela tem capacidade de crescer mais? Nós podemos irrigar mais? As respostas são encontradas a partir dos planos de bacia. Então é algo que a sociedade acha que é abstrata, mas é fundamental para a gente definir qual é a nossa capacidade de desenvolvimento de uma região e de uma bacia hidrográfica.